Boa noite a todos. Este evento faz parte da Semana Nacional do Sono, promovido pela Associação Brasileira do Sono, Regional Interior de São Paulo, cidade de Campinas. E nós temos por objetivo a prevenção, o diagnóstico, o tratamento dos distúrbios do sono, assim como o aprimoramento de profissionais para atendimento dos pacientes. Especialistas em sono, assim como também de pesquisas e de evidências científicas. O tema desse ano é Sono é Essencial para a Saúde. Antes de começar, de darmos início ao webinar, eu não posso deixar de fazer menção ao dia de hoje, Dia Mundial do Sono, data comemorativa para celebrar o sono, com o objetivo de chamar a atenção das pessoas para a importância do sono regular diário em termos de saúde e qualidade de vida, e assim diminuir os problemas relacionados com a privação do sono existentes na sociedade e a sua alta prevalência. A data foi criada nos Estados Unidos e é comemorada em cerca de 75 países no mundo. Nesse início, eu gostaria de apresentar as pessoas, os dois profissionais que estão aqui comigo. Mas antes disso, eu vou dar início falando um pouquinho desse assunto que nós vamos estar conversando. Que não haja dúvida, o nosso assunto de hoje é apneia sem ronco, falta de ar silenciosa. Eu creio que é um assunto que chamou a atenção de muitos de vocês. Nós sabemos que a maioria dos pacientes que têm apneia tem ronco. Que não haja dúvidas sobre a regra de que a respiração é essencial para a vida, durante o dia e a noite. O sono também é indispensável para a saúde e sobrevivência. Curiosamente, o sono muitas vezes coloca a respiração em risco. Ao ronco foram atribuídos significados com traduções clínicas e sociais distintas e contrastantes ao longo do tempo. Se houve momentos em que o ronco era visto como um sinal de um bom sono, existe agora a ideia generalizada, pelo menos entre os clínicos, de que o ronco não tem nada de bom e que, mesmo quando isolado, pode comprometer várias nuances de saúde. Tendo certeza de que a maioria dos estudos com foco no ronco não descarta a existência de eventos respiratórios de outro tipo, não há, no momento, evidências em contrário. Muitas vezes surge preocupação clínica com a apneia do sono, mas se o ronco é frequente, como um sinal de pausas respiratórias, muitas apneias podem aparecer em completo silêncio? Neste contexto, várias questões são importantes, entre as quais, qual o papel efetivo do ronco na patologia respiratória associada ao sono? E o que você pode nos dizer se estiver ausente? A este respeito, para debater este tema inusitado e intrigante, apneia sem ronco, falta de ar silenciosa, vou conversar com dois expoentes em distúrbios respiratórios do sono, a nível nacional e internacional, professores universitários que têm seu trabalho reconhecido na pesquisa, assistência e ensino, Dr. Miguel Meire Cruz e Dr. Danilo Sguilar. Dr. Miguel, ele, primeiramente, é um privilégio conversar com esses dois profissionais renomadíssimos e queridíssimos. Acredito que não precisaria apresentá-los para todos os profissionais que trabalham com sono. Creio que todos os conheçam. Mas nós temos aqui profissionais de saúde que não trabalham com sono. Então, é necessária uma apresentação, uma breve apresentação. O Dr. Miguel Meire Cruz, ele é especialista europeu e internacional em medicina do sono. Dirige a unidade do sono do Centro Cardiovascular da Universidade de Lisboa, na faculdade ISO do Centro Europeu do Sono, com unidade no Brasil, nomeadamente em Campinas.
O doutor Danilo Esguilar é otorrinolaringologista e médico do sono pela AMB, mestre doutorando em medicina do sono pela Unifesp. Também é do Departamento de Distúrbios do Sono da Unifesp, coordenador do Departamento de Medicina do Sono da ABOL. Bom, perguntas. Então, nós vamos dar início e, coincidentemente, hoje, o Dr. Miguel Meire Cruz apresentou um livro dedicado a crianças e educadores sobre a apneia do sono do Papai Noel, esse Dia Mundial do Sono, e de como esta pode impactar vários aspectos importantes da vida. Curiosamente, o ronco foi aqui um sinalizador importante, não é verdade, doutor Miguel? Como o nosso Papai Noel foi diagnosticado? Olá, olá Milene, olá Danilo, é um prazer renovado estar com vocês, e é sempre um gosto estar nestas ações da Associação Brasileira de Sono e da Associação Brasileira de Medicina de Sono e da ABROS. É um prazer, de facto, acho que é importante e é um incentivo fundamental que vocês na comunidade brasileira têm todos os anos e que eu acho muito importante durante esta semana, apesar de todos os profissionais de saúde chegarem ao final da semana esgotados, mas creio que é fundamental para difundir a palavra neste importante aspecto que é o sono. E eu agradeço-te, antes de mais, Milano, agradeço por teres falado nisso, realmente foi um... Eu peço-vos licença, mostro-vos aqui a figura do Papai Noel, do Pai Natal em português, que é como está escrito. De facto, hoje foi um privilégio também, juntamente com o Henrique Santos e com a Wanda Gato, que ilustrou, o Henrique Santos foi quem escreveu comigo, e a Wanda Gato, esta história que, no fundo, traduz aquilo que nós vimos falar aqui hoje. Traduz o que afeta uma grande percentagem da população, desde a idade pediátrica até a idade adulta. Neste caso, era uma idade pós-idade média, digamos assim, do Pai Natal. O Papai Noel já tem idade de vovô, tem características fenotípicas claras de risco para aquilo que nós entendemos como o distúrbio respiratório do sono mais comum e com mais impacto, o distúrbio em que predominam eventos do foro obstrutivo, e que conhecemos hoje tem maior relação com o risco cardiovascular, associado metabólico, cognitivo, etc, etc. E penso que nesta história aquilo que eu pretendi fazer juntamente com o educador Henrique Santos foi, de facto, transmitir à idade pediátrica, em primeiro lugar, aquilo que se passa e muitas vezes é passado despercebido. Muitas vezes na idade pediátrica, de facto, em silêncio, com um significado clínico um pouco diferente daquilo que tem na idade adulta, embora concorrente com fatores de riscos que vão evoluir para que os adultos sejam ainda mais prejudicados quando estabelecer a doença efetiva na idade adulta. De qualquer forma, aquilo que se pretendeu, e vejam a oportunidade do tema, embora venha quase na Páscoa, mas isto tem um motivo, o Papai Noel teve uma sonolência exacerbada decorrente da apneia do sono que tem, por motivos óbvios, não é? E para além do problema que ele tem de arritmias circadianas, da sonolência aumentada, fruto dos roncos das apneias, acabou por ter um conjunto de problemas que, no fundo, metaforizam aquilo que se passa com todos os adultos e todas as crianças também, a partir de uma certa idade, sobretudo depois da puberdade, e que espelha aquilo que são os problemas reais da apneia do sono. E vamos agora provocar, eu e o Danilo, com certeza vamos agora provocar, se passa o mesmo quando falamos em ronco, e eventualmente quando chamamos ao ronco de roncopatia, que é uma coisa que é controverso. Eu tenho uma posição pessoal em relação a isso, e vamos debater com certeza, mas não, porque nós na verdade não sabemos quanto de ronco é que é patia. E isso leva-nos àquilo que foi a tua questão, que era como foi diagnosticado o Papai Noel. Neste caso, o Papai Noel foi diagnosticado, ou foi a suspeita surgiu efetivamente pelo ronco. E portanto, neste contexto, o ronco pode
significar um sinal importante de chamada de atenção para que algo incomum, ou pelo menos algo que devamos ficar atentos, surgiu no nosso organismo. Se isto é sempre mau ou não, é outra história. E isso, de facto, vamos aqui conversar um pouco sobre isso. Não sei, Danilo, qual é a tua posição sobre isto? Eu estou preocupado para saber se as crianças vão receber presente no fim do ano agora. Felizmente ele resolveu o problema. Felizmente ele resolveu o problema. Ele está tratado, é isso? Ah, com esse papo, com esse papo. Então está ótimo. Perfeito, perfeito. E neste aspecto... desculpa, Milena, ias dizer alguma coisa? Eu ia só acrescentar que quando tu me perguntavas o ronco, qual é a função do ronco, na realidade é uma pergunta muito interessante, porque efetivamente nós temos diversas metodologias para estabelecer o sentido ou o significado de uma função. E na prática até parece simples. Nós vamos ver o que acontece a quem não ronca e vamos ver o que acontece a quem ronca. O problema é que é simplificado demais, porque os estudos que têm demonstrado é que dividem as populações, os que roncam e os que não roncam. Pois há um conjunto de problemas aqui metodológicos. O primeiro é que, desde os primórdios do estudo do ronco persistente e da apneia do sono, que quando se divide as populações, aquelas populações que são divididas em roncadores são todas enfiadas numa mesma sacola, são roncadores, com resistência das vias aéreas, com apneias do sono de diversos níveis de intensidade e diversas gravidades, e isto gera fatores de vieses, fatores de confusão, obviamente, no entendimento, comparativamente com o controle. Por outro lado, há pessoas, e temos que assumir isto, há pessoas que têm história de ronco, porque muitas vezes os estudos vão fazer através de self-report, através do relato, a existência de ronco ou não, e há pessoas que, as pessoas que relatam o ronco, não ouvem, mas a vibração possa existir. E então aqui temos estes problemas que são viés de facto, que não existem resposta neste momento, que não temos resposta de facto, e portanto não podemos dizer com segurança que o ronco é sempre mau. Agora, o que podemos dizer é que grande parte das vezes, a maior parte das vezes, sobretudo quando existem eventos respiratórios de predomínio obstrutivo, ele de facto parece um sinalizador de que algo mau está a acontecer e que vai piorar provavelmente. Sim, isso vocês vão enriquecer muito nesse debate. Mas antes de a gente começar esse debate tão importante, agora eu gostaria também que o doutor Danilo comentasse com a gente dessa campanha maravilhosa que ele, como coordenador do Departamento de Medicina da ABOL, ele planejou e esteve à frente essa campanha maravilhosa para celebrar também o Dia Mundial do Sono, com esse tema assim, importantíssimo, que ser feliz é respirar pelo nariz. E nós sabemos isso não só à noite, como durante o dia. E isso é essa campanha de conscientização da população, o que é fundamental. Então, com vídeos educativos, orientando a população quanto à importância da respiração diurna e ao dormir, enfatizando que a importância mesmo do cuidado para com a respiração. Então, eu gostaria de parabenizá-lo por essa ação e gostaria que ele comentasse também sobre essa ação e como é que está sendo a repercussão dessa campanha em termos a nível mundial. Obrigado, Mi. Primeiro, boa tarde aí a você, ao Miguel, a todos. Dizer que quando eu recebi esse convite, eu fiquei extremamente honrado e feliz de estar com o Miguel. A gente teve a oportunidade de se encontrar aqui no Brasil e foi por seu intermédio, inclusive. E quando você me fez esse convite, de verdade, eu fiquei bastante feliz com a oportunidade, um tema curioso. A gente debateu aí nos bastidores e eu espero que agora a gente consiga passar bem essa ideia
que é efetivamente discutir o ronco primário, a síndrome da resistência, a apneia. Como o Miguel falou muito bem, a gente coloca tudo no mesmo saco, no mesmo bolo, e nem sempre a gente tem a mesma característica do ronco. Esses dias eu respondi a respeito disso. Um dos repórteres aí que me perguntou sobre essas nossas penetrações que nós tivemos nos diversos cantos aqui do país em função da campanha em prol do Dia Mundial do Sono, perguntou a respeito disso para mim. Doutor Danilo, a gente consegue correlacionar a intensidade do ronco, olha isso, Miguel, a gravidade da apneia do sono, né? Quem tem ronco mais elevado, mais intenso, ele chamou de grave, o repórter, né? Um ronco grave tem por trás uma doença grave, e é isso que a gente vai discutir hoje nos próximos minutos, né? Então veja como é importante a gente tocar nesse tema que permeia as dúvidas, está dentro aí do nosso contexto, e muitas vezes a gente não tem um artigo, uma revista de impacto relevante que possa sanar essas dúvidas quanto ao ronco e suas diversas funções. Só para complementar, então a campanha, o tema da campanha é Ser feliz é dormir bem e respirar pelo nariz. O destaque é realmente em prol do sono do nosso paciente, como a gente se preocupa para isso, e o quão importante é o papel do otorrinolaringologista em promover a respiração nasal adequada para esses pacientes, porque quando a gente respira mal pelo nariz, a gente fragmenta mais nosso sono, a gente acorda mais vezes, né? Vide quando a gente está resfriado, a gente acorda quebrado, né? Fala, passou um trator em cima do meu corpo, é um simples resfriado, né? E é exatamente isso que a gente destaca, como o nariz ganha importância na respiração diurna e noturna. Sem mais delongas, para a gente conseguir falar bastante a respeito do ronco, de novo eu agradeço a oportunidade, estou vendo muita gente querida aqui na plateia, muita amiga sua, fonoaudióloga, Mi. É sinal que o teu destaque rendeu aí no meio dos grupos de fone, o seu prestígio, obviamente, é marcante aqui no Brasil. Então, eu queria agradecer a oportunidade mais uma vez e agradecer quem está nos assistindo aí, quem está parando o seu tempo para nos ouvir na tarde de hoje, na noite de Portugal e na tarde de São Paulo, Brasil. Perfeito. E também, né, no caso também, o cuidado com a respiração, nós estamos prevenindo um adulto que pode ser um adulto com apneia, o que é muito importante. Acaba sendo até um trabalho preventivo, né? Bom, então vamos dar seguimento às perguntas e aí os dois vão conversando, como assim, um bate-papo gostoso. Só não vai ter o cafezinho, mas vai ser um bate-papo bem gostoso. O cafezinho fica para quando vocês se encontrarem pessoal, quando nos encontrarmos pessoalmente. Então, e depois no final, doutor Miguel, eu gostaria que você falasse também e como o ronco poderia ter contribuído no contexto do Papai Noel também, tá? Que acho que ficou uma perguntinha aqui que eu gostaria de uma resposta. Então, eu vou começar, então, com você, doutor Danilo, tá? O que é ronco? Por que ele ocorre? Ótimo. Então, assim, ó, o ronco nada mais é do que o ar que passa numa área de estreitamento, turbilhona, vibra, e o... A condição audível para essa vibração do ar, do fluxo aéreo, é o ronco, né? A passagem do ar numa área de estreitamento. Existe muitas vezes uma dificuldade para a gente, especialmente nós otorrinos, agora há pouco eu falei do nariz, né? Dos pacientes que têm desvios de septo nasal, vem no nosso consultório e fala, doutor Danilo, né, Miguel, você sabe disso, doutor Danilo, vim aqui para tratar meu nariz e parar meu ronco, né? E a gente sabe que o nariz muitas vezes tem uma contribuição secundária para ronco, e especialmente para apneia obstrutiva do sono também. O nariz tem um papel assim, que permeia estes pacientes, no sentido de que quando tem rinite, sinusite, polipose, esses pacientes têm que ser tratados. Mas a gente não tem a pretensão de tratar o nariz e que esses pacientes não cursem mais com ronco. Porque o ronco normalmente é do segmento faríngeo, é dessa região aqui do tubo muscular, seja na região da nasofaringe para a criança, né? Dificilmente a nasofaringe tem alguma contribuição para o adulto. Mas, de certa forma, a gente... da orofaringe,
e da hipofaringe, né, associado às movimentações de epiglote, e é esse segmento que tem a propensão de colapsabilidade. Tá? E aí a gente tem os fatores de risco para isso. Né? Por exemplo, o aumento da gordura cervical, para quem tem obesidade visceral, deposita gordura na região mais cervical, estreita esse tubo faríngeo. Pessoas com alterações esqueléticas, o queixo para trás, a maxila mais mal formada, isso faz com que haja um estreitamento desse tubo faríngeo também, sem contar das alterações musculares, né? Lembra que a gente falou ali dos fenótipos da apneia obstrutiva do sono? Um dos fenótipos fisiopatológicos são chamados fatores neuromusculares ou fatores puramente musculares. Há quem divida, chame só fator neural e fator muscular. É como dizendo que fator neural seria uma neuropatia, uma neurite degenerativa, e fator muscular não, talvez estaria mais associado com fator idade, mudanças de colágeno, mudança de fibras tipo 1 e tipo 2, fazendo com que essas fibras fiquem mais suscetíveis ao colapso frente a estreitamentos crônicos da via aérea superior. Eu penso que, Milano, deixa-me só acrescentar aqui uma coisa. Eu penso que há aqui coisas importantes que o Danilo focou e que complementam e poderiam complementar. Aliás, eu estou muito expectante e eu fui rever se vi alguma coisa nova na literatura sobre aquilo que tu perguntaste, é a função do ronco e o que é o ronco, porque é assim. O Danilo fez uma análise fantástica e ótima e verdadeira sobre o ronco, mas numa perspectiva anatómica ou anatomofisiológica, digamos assim. O ronco também pode ser visto, e ele também apontou de forma importante, a questão muscular e a questão neural, pode ser visto sob uma perspectiva fisiológica, fisiopatológica. E a questão aqui que se coloca é, como o Danilo também enfatizou, nós podemos ter na origem do ronco questões anatómicas, é um dos fenótipos. Outra questão importante é a questão que o Danilo chamou neurítica, e a Eva Svanborg, há uns anos atrás, demonstrou num estudo elegante que havia motivado pelo trauma vibracional, havia uma degeneração das fibras nervosas, das terminações livres na região da faringe, e isso, obviamente, sabendo nós que essas terminações informam os centros superiores da necessidade de maior tensão ou de menor tensão e de maior patência da via aérea, se elas estão destruídas não respondem tão bem, e nesses casos, obviamente, o ronco vai se reproduzir numa incapacidade de, perante essa vibração, o sistema nervoso central responder contrariando e aumentando a via aérea, e, portanto, vai degenerar na resposta também fisiopatológica, não é? E, portanto, aumenta a probabilidade de apneias, de resistência da via aérea, de apneias, etc. Depois temos os fenómenos musculares, como também o Danilo falou muito bem, dependem muito da idade, porque nós sabemos que com a idade nós vamos tendo maior flacidez geral, não é só nos músculos que nós gostamos, é também nos músculos que nós não nos apercebemos que existem. Não é só a pele que cai, os músculos também. Não é só a pele, exatamente. E isso faz com que ao longo da idade, e não é só ao longo da idade, nós sabemos que esta resposta é diferente no homem e na mulher, e sabemos que é individual. Nem todas as pessoas envelhecem da mesma forma. E isso faz com que se gerem outras dúvidas que representam, de facto, também a função do ronco. Porque o ronco, se existir, mas se não existir em determinado indivíduo essa degeneração dessas fibras, a resposta vai ser muito mais eficaz no contrariar da diminuição da patência do que se essas fibras estiverem degeneradas ou estiverem destruídas. Porque não há resposta contrária e então vai colapsar muito mais facilmente. Da mesma forma, se as fibras musculares, como o Danilo também disse, as fibras musculares, que são particularmente as fibras tipo 1 e tipo 2, são as fibras lentas e fibras rápidas, se não alterarem da mesma forma num paciente e noutro, há pacientes em que as fibras de maior potência, as fibras tipo 1, o que vai acontecer é que, se elas estiverem intactas ou se estiverem bem funcionantes, vão responder melhor e a pessoa vai ter menos probabilidade de colapsar e de ter eventos respiratórios.
Portanto, o ronco pode não significar patia para toda a gente. E este é um conceito interessante. Eu e o professor Mayer Krieger e o Eduardo Esteville debatemos isto há 2 anos atrás num editorial, exatamente, em que nós perguntávamos quanto de ronco é demasiado? E de facto não conseguimos responder, não há estudos. Ainda hoje não existem estudos, apesar de ter tanto tempo de estudo do ronco persistente e da apneia de sono, não existem estudos. Existem sim estudos, agora recentes, 2021, 2022, a associar o ronco com a morbilidade cardiovascular, com a mortalidade cardiovascular, com outros processos. No entanto, não se distingue o ronco. É diferente nós roncarmos uma vez por semana, 2 vezes por semana, 3 vezes por semana. É diferente roncar a 10 decibéis, a 40 decibéis, a decibéis. Eu ainda vou perguntar para você. Você ainda Pronto. tem pergunta em seguida. Desculpa. Já tá indo à frente das questões. Pronto. E, portanto, mas então deixa-me só terminar, terminar dizendo que é importante pensar, e eu gostava muito que alguém, e gostava mesmo, sinceramente, não digo isto para o evento, digo isto porque, olha, Daniel, se tu quiseres fazer isso, és bem-vindo, porque eu gostava mesmo muito de debater. Numa perspectiva talvez um pouco filosófica ainda, mas também científica com rigor, a função deste ronco. Eu não me lembro, eu falei à Milena há uns dias atrás, falei à Milena, existe um editorial que eu achei interessante, que saiu há 2 anos também, não me lembro do autor, em que propunha, no Journal of Clinical Sleep Medicine, em que propunha que o ronco poderia ser, a certa instância, e ter representado em certos povos remotos, um fenómeno protetor. Porque, de facto, quando dormiam em comunidade, o ronco não permitia que aprofundassem o sono de tal forma que ficassem sujeitos ao ataque dos predadores. Claro que isto é filosófico, mas quer dizer, não deixa de ter uma componente de reflexão importante, não é? Portanto, não sabemos, porque não sabemos ainda o que é. Agora, o que é certo é que, e eu penso que esse era uma coisa que eu gostava muito de debater, por isso, Danilo, volto a dizer, se quiseres pensar nisso e se quiseres escrever sobre isso comigo e trabalhar isso comigo, eu gostava muito de fazer, que era, de facto, irmos um pouco mais além, explorar um pouco quando dizemos que nem toda a roncopatia é patia, ou nem todo ronco é patia, mas também não sabemos explicar a partir de quando é. Não sabemos, até agora. Mas provavelmente é importante ver isso, porque há muitos roncadores que vivem até aos 90 anos, ou até aos 100, inclusivamente, e nunca tiveram patologia nenhuma, nem respiratória, nem outra consequente cardiorrespiratória, pelo menos associada ao ronco. E existem outros que, obviamente, que roncam e que têm patologias, e nós sabemos que isto... Mas não é uma roleta russa, isto é, tem um propósito, tem uma explicação. Nós é que ainda não conhecemos. Tem um vasto campo de pesquisa ainda. Bom, então agora vou perguntar para você, doutor Miguel. E se o doutor Danilo quiser também acrescentar, debater, fique à vontade. A única preocupação que eu tenho é em relação ao tempo, porque nós temos o nosso cronograma só em relação ao tempo. Doutor Miguel, como aferir o ronco? Quais são as formas de avaliar presença e intensidade? Olha, isso é uma boa pergunta, porque eu não sei responder a essa questão com rigor, porque aquilo que existe para nós aferirmos o ronco, aliás, a regra do ponto de vista clínico, aquela regra de mais de 3 vezes por semana, portanto, que é um algoritmo de decisão clínica que nos ajuda, de certa forma, é imprecisa, claro. É claramente imprecisa, basta nós pensarmos que se houver um casal em que um deles seja surdo e que houver outro casal em que o deles tenha um ouvido extraordinariamente competente, obviamente um vai detectar muito mais que o outro, ou seja, temos aqui um excesso de zelo por um lado e um conjunto de falsos negativos provavelmente por outro. Agora, nós sabemos que podemos medir o ronco em rigor com alguns elementos eletrofisiológicos. Nós temos a capacidade de medir através do microfone, por exemplo, na polissonografia, ou através da cânula de fluxo, ou através de sistemas que medem a própria vibração, e não o microfone, não é? mas a vibração.
A questão é que, mesmo com esses sistemas, nós, quando fazemos a classificação do ronco, nós fazemos basicamente de uma forma dicotómica. Ou existe ou não existe. E depois vamos calcular a percentagem do tempo total de sono em que ele existiu. Na minha opinião, isto é insuficiente. Porque, como devem imaginar, se eu bater no braço, se eu estiver a bater no braço assim durante um minuto, é diferente do que se eu estiver durante 3 horas a bater no braço. Provavelmente, eu depois de bater 3 horas, vou ter uma hiperalgesia, provavelmente. E isso reflete-se ao nível do ronco, numa inflamação provável, muito maior das vias aéreas, se roncar durante 3 horas, do que se roncar durante 5 minutos. Né? E depois a intensidade com que ronca. Não é só a frequência, não é só o tempo, a duração e a frequência, é também a intensidade. E isso vai gerar, provavelmente, diferentes ativações do sistema nervoso autónomo, diferentes ativações simpáticas, diferentes relações com o sistema neuroimune e, portanto, diferentes respostas dos fagócitos, das células do sistema neuroimune, das reações. E isso tudo é que vai contribuir depois para o exacerbar da condição e para o contínuo do espectro que nós observamos desde o ronco. Que o Guilherme Minot não gostava nada que se chamassem um ronco benigno, e que de facto ele dizia que nenhum ronco era benigno, mas há um ronco que nós não sabemos se é maligno, até ao ronco que vai ser num contínuo estreito com a apneia do sono. Não é? Oh, Danilo, o que é que tu achas disso? Eu só destaco que dentro de uma polissonografia, muitas vezes a gente tem os eletromiogramas e eles colocam ali o sensor de microfone para captar ronco, e essa captação do ronco numa polissonografia não é tão fidedigna quanto uma observação do técnico, ou hoje, nestes aplicativos que a gente acaba utilizando, dentre tantas outras variantes que eles trazem, que são bastante controversas, como, por exemplo, falar de estagiamento de sono usando um relógio, a gente sabe que, por enquanto, isso não tem uma correspondência polissonográfica, eu destaco que é mais fidedigno o relato do técnico da polissonografia do que esse sensorzinho de microfone, tá? Então, o relato de quem está ouvindo é mais fidedigno, ou então esses aplicativos de celulares, porque o aplicativo de fato grava o ronco, você clica para saber se aquilo que você está ouvindo não é um ruído inadvertido, como um choro de uma criança, um latido de um cachorro, e aí você consegue trazer para a tua realidade uma intensidade, né, que não é uma intensidade medida em decibéis, como deveria ser a aferição correta de um ruído, né, para que a gente avaliasse efetivamente se está melhorando ou não com a intensidade, mas com objeto de gráficos, a gente pode se balizar nesses gráficos para avaliar o pré e pós-tratamento destes pacientes. Então, eu acho que ganha bastante destaque na nossa prática clínica a utilização destes aplicativos, e sim, o relato do técnico acaba sendo ainda mais fidedigno do que aquilo que a gente vê em eletrodos numa polissonografia. Ah, não, clinicamente eu concordo. Aliás, este aspecto é importante, Milano. Este aspecto é importante porque, clinicamente, sem dúvida nenhuma, e ao contrário, como disse o Danilo também, ao contrário dos aspectos de estagiamento do sono, que são muito precários ainda e muito pouco fidedignos, realmente, em nível de sons, acho que é muito importante. Eu na minha prática clínica, utilizo quase por protocolo, eu peço aos pacientes, na consulta inicial, eu peço logo aqueles que suspeitam de ronco persistente, apneia do sono, etc. Eles fazem todos um desses dispositivos, desses aplicativos, porque é realmente, do ponto de vista clínico, ajuda-nos muito, de facto, em conjugação com a nossa história clínica, em conjugação com os outros aspectos fenotípicos, como é óbvio, ajuda. Agora eu quando falava, referia-me à questão de exatamente nós sabermos se medimos, qual é a acurácia com que podemos medir o ronco. De facto, isso mantém-se, e esse é talvez o problema que leva a que nós não saibamos bem e com segurança possamos dizer a partir de quanto. Ou seja, a partir de quanto? A partir de que percentagem do tempo total de sono em ronco é que é grave? A partir de que. E depois, mesmo que falemos em percentagem, qual é a frequência? Se tiver uma frequência, se for um ronco suave, mesmo que seja durante toda a noite,
Se for uma vibração suave, é diferente do que ser o que é o... Não é? É diferente, quer dizer, a agressão que isto tem aos tecidos e a inflamação que causa depois o estreitamento da via aérea é muito diferente, provavelmente, mas eu não conheço estudos onde isto esteja aferido. Bom, então eu vou passar para a próxima pergunta, agora para o doutor Danilo. Ronco, doutor Danilo, determina a gravidade da apneia do sono? Como saber avaliar isso na prática clínica? Perfeito. Acho que a gente já falou um pouco, né? É só dar um destaque para a gente passar para as próximas perguntas, porque acho que a gente tem que falar sobre a apneia obstrutiva do sono daqui a pouco, a apneia central, quiçá alguma coisinha sobre a apneia. Eu dou um destaque realmente que não, a gente não tem essa correlação diretamente proporcional, tá? Da piora do ronco com a piora da apneia do sono. Mas, na prática, a gente costuma ver que aqueles gráficos, aquele score do SnoreLab, por exemplo, quando o paciente traz para a gente vem um score bem elevado, quando ele vai fazer a polissonografia, seguramente ele vem com índice de apneia e hipopneia acima de 30. Seguramente não. Comumente vem com o IH acima de 30. A gente vê na grande maioria. Eu acho que só... carecem de estudos para a gente determinar esta correlação, como bem falou o Miguel. Mas na prática, a gente costuma ver que os scores piores podem estar atrelados efetivamente à gravidade maior da apneia obstrutiva do sono. Mas é claro que a gente não abre mão, acho que para quem está nos ouvindo, né, que fica esse recado, a gente não abre mão de uma polissonografia. Né? E aí a questão que fica também é, Danilo, você pede uma polissono tipo 3, tipo 4 para esses pacientes, vai naquela premissa das solicitações dos exames mais simplificados para os pacientes que eu tenho maior suspeita de apneia do sono. Que eles cursem com mais dessaturação. Entende-me, Miguel? Essa é a grande questão. Né? Ainda recai. É o ronco que vai dar a saída? Não. É a sonolência, é alterações de comorbidades, é esse contexto que vai colocar num bolo e dizer hoje eu tenho maior propensão à gravidade. Né? Então, quando me perguntam sobre gravidade, eu dou uma aula sobre isso, falando, chama assim, além do IH, eu termino a aula dizendo assim, nós precisamos avaliar o IH, nós precisamos avaliar comorbidades. Então, é completamente diferente você pegar um paciente que traz na bagagem hipertensão, diabetes, infarto prévio, de alguém que você pergunta, você tem alguma coisa? Não tive absolutamente nada. E um outro destaque, sonolência. Eu acho que esse é o grande quesito que a gente tem que começar a explorar cada vez mais. Né? O que faz determinar sonolência? Eu lembro a todos vocês que estão nos ouvindo que vários trabalhos mostraram alguns grandes, de grande impacto, o estudo SAVE, principalmente, mostrou pacientes que usaram CPAP não tiveram seu desfecho cardiovascular em longo prazo modificado. Quem eram esses pacientes? Principalmente os pacientes menos sonolentos. Claro que esses trabalhos têm uma série de vieses, enfim, mas, no geral, ainda a gente tem que colocar no bolo a parte da sonolência. Tá? Então, essa tríade, índice de apneia, comorbidades e sonolência faz determinar a gravidade desses casos. Miguel, doutor Miguel, toda apneia é seguida de roncos? Como saber se isto pode ser protetor para o paciente ou angustiante para o parceiro ou parceira de quarto? Bom, antes de mais, do ponto de vista cronológico, normalmente a apneia precede o ronco, ou seja, há um ronco, muitas vezes associado até a uma apneia mista, exatamente por essa causa, portanto, de componente central e de componente obstrutiva, mas não é toda a apneia. Existem apneias que, de facto, não têm ruído, qualquer ruído associado, e essas são, na maioria das vezes, apneias centrais, portanto, em que há um predomínio central do descontrolo de núcleos do tronco cerebral que regulam a respiração, e, portanto, há uma falência da resposta desses músculos, nesses núcleos, e, portanto, aí não existe
esse ronco, exatamente porque não existe essa alteração do fluxo respiratório que o Danilo explicou, e, portanto, não existe ruído. No entanto, isto é importante chamar a atenção, que esta apneia, muito frequentemente, até surge com um significado clínico mais grave do que muitos eventos obstrutivos, sobretudo porque estas apneias são comuns existirem em condições cardíacas terminais, em condições cardiovasculares de grande compromisso, e é necessário ter atenção a isso. Ou seja, não é por não fazer ruído que nós podemos estar tranquilos. Por outro lado, também é interessante saber que, e muitas vezes para nossa surpresa, apesar de o paciente ter no exame objetivo polissonográfico um índice compatível com uma apneia ou uma síndrome de apneia obstrutiva do sono moderada, grave até, não ter praticamente um ronco que condiga com aquela gravidade. É surpreendente, na grande parte das vezes, na maior parte das vezes, mas acontece também. Acontece também. E isso explica-se por diversos motivos, entre os quais os endótipos, ou entre os quais aquilo que eu referi a nível muscular e que o Danilo também. E, portanto, isso é importante considerar, ou seja, nós temos que estar atentos. De facto, existem estrutura, existem características particulares que nós determinamos quando conseguimos ver e observar o resultado. Nós chamamos fenótipos, mas depois há coisas que se passam lá internamente e a que nós designamos mais adequadamente de endótipos, porque são coisas que nós precisamos de analisar internamente, mas, e que também explicam essas diferenças na população. Claro que depois existem características populacionais, nomeadamente de comorbidades associadas, que estão relacionadas com um ou com outro e com maior ou menor gravidade e com a presença ou não de apneias centrais e de apneias obstrutivas. No entanto, também é interessante, dentro da pergunta que me perguntaste, ter a noção de que o ronco e a apneia obstrutiva do sono não só afeta o indivíduo, para além de afetar coletivamente, em termos de saúde pública, ser um importante paradigma, porque afeta com o risco de acidentes, com o risco de quedas acidentais, com o risco de um sem número de condições que afetam as outras pessoas, mas afetam também o parceiro que está a dormir, não só pelo ruído associado e que não deixa muitas vezes adormecer ou continuar o sono, mas também pelo silêncio, porque o silêncio muitas vezes assusta. Quem está habituado a ouvir roncar, muitas vezes quando há silêncio, dá aquela ideia de que está, parou de respirar, de que morreu, de que está bem, etc. E muitas vezes perturba o parceiro. E depois, claro que a ausência de silêncio pode significar pura e simplesmente a ausência de respiração ou a ausência de ventilação adequada. E nesse sentido, quanto maior o silêncio, maior preocupação em princípio, porque quanto maior tempo em silêncio, maior desaturação de oxigênio e maior resposta associada com brusquidão, nomeadamente com o impacto cardiovascular e na sonolência e nos processos cognitivos, claro. Perfeito. E dando continuidade a isso, nós temos pouco tempo, nós temos 19h16 já, nós vamos encerrar às 19h30. Milene, posso aproveitar uma questão? Não tem problema se não der tempo, porque esse assunto é muito legal mesmo. Vamos aproveitar que nós estamos pelo Zoom e eu tenho a oportunidade de compartilhar uma tela. Recentemente eu fiz um compilado de uma aula que eu dei. Vocês estão vendo a minha tela? Esse daqui é a classificação internacional dos distúrbios do sono 3. Miguel, olha, eu acho que esse é o principal motivo da gente estar discutindo na tarde de hoje, na noite de hoje aí em Portugal. Tá? Olha que interessante o que eles falam aqui como final da história. Ó. Ele está discutindo sobre os distúrbios respiratórios obstrutivos do sono. Tá? Então vamos ver aqui. Ó. Embora alguns pacientes encontrem critério para estarem nesse grupo, né, existem combinações particulares em relação à apneia central. Tá? Então, existe claramente frequente as alterações predominantes, né, as desordens obstrutivas e centrais bem predominantes, mas olha aqui que interessante, ó. Mas há
um overlap na patofisiologia. Algumas apneias centrais são associadas à obstrução da via aérea superior. Olha que interessante isso que nós estamos falando. Então, elas estão associadas a um processo de obstrução. Será que a gente tem algum tipo de neurotransmissor que vai aferir, assim, vai mandar aferência para o nosso tronco cerebral e, eventualmente, cursar com apneias centrais? Isso a gente ainda não tem uma resposta clara para isso. O nariz tem neurotransmissor para que, num processo de obstrução, mande uma via aferente para designar a apneia central? E olha que interessante, e há outras, né, quadros assim, que lembrem um quadro obstrutivo, mas que aparecem não bem associados a alterações obstrutivas puramente, mas sim por essas intersecções do drive ventilatório, principalmente nas passagens de N1 para vigília para N1 ou N1 para N2. E esta recoleta de apneias mistas, né? É verdade. Sabe o que eu vou propor aos dois agora? Como nós estamos assim com pouco, temos pouco tempo, e se nós deixarmos em aberto, né, e os dois conversarem sobre o tema e isso que você colocou, doutor Danilo, conversarem sobre o tema discorrerem sobre esse assunto. O que vocês acham? Não, acho que você pode continuar, Mi. Pode continuar. Acho sim. Então, tá bom. Tá. Então, eu iria perguntar agora para você, no caso, qual que é o desfecho, se o ronco pode propiciar um desfecho cardiovascular desses pacientes. Ah, ótimo. Então, esse a gente discutiu numa outra live que a gente fez junto com a Yasmin, com a Cibele, né, e com o Otávio. Realmente, a gente tem alguns trabalhos, tem um trabalho grande publicado na Sleep, que mostrou para a gente eles graduaram o ronco de cada paciente, eram mais de 100 pacientes que foram avaliados, isso foi em 2008, e nós tivemos a correspondência de ronco leve, moderado e grave com a prevalência de aterosclerose. E o que nós vimos nesse trabalho é que os pacientes que cursavam com ronco leve tinha uma prevalência de 20% de cursar com aterosclerose. Ronco moderado, 32% de cursar com aterosclerose. E ronco grave ali, acentuado, como eles chamaram, 64% de cursar com aterosclerose. O Miguel começou o assunto falando muito bem dessa denervação, de um processo muitas vezes degenerativo, e eu concordo, tem trabalho já mostrando isso. Traumático, não é? Traumático. Isso. Eu gosto, quando a gente fala sobre fisiopatologia, eu gosto também de falar das forças adesivas de mucosa. Isso acontece muito, propiciando microtraumas para este paciente ao longo de um período prolongado, né? Mas então a gente destacou bem essa questão que essas degenerações que também ocorrem nessas fibras também poderiam ocorrer para esses pacientes, a íntima das carótidas poderia ter algum tipo de alteração e propiciar quadros cardiovasculares. Ainda é um mistério, esse trabalho também sofre algumas críticas, dizendo que quando você gradua um paciente com um ronco acentuado, nem sempre você dissociou da apneia do sono. Exatamente, é isso mesmo. Isso é muito importante, até porque eu há pouco, quando o Danilo estava a falar do para além da apneia, que é uma coisa que eu também me interessa muito e que acho muito, há uma coisa que nós não utilizamos com frequência, eu penso que até é difícil encontrar a classificação, mas nós estamos habituados a ver os canais respiratórios, os canais de correspondência nos despertares, mas esquecemos muitas vezes, ainda que falemos de uma patologia que condiciona desfechos cardiovasculares e metabólicos associados, nós muitas vezes não olhamos para o coração. E temos uma forma de olhar. Nós não nos podemos esquecer que quando, quando surge um evento respiratório e quando esse evento respiratório se vai manifestar no córtex cerebral, despertando as células e condicionando o despertar cortical que nós reconhecemos como acordado no polissonografia, antes de chegar ao despertar, ele vai ativar vários centros que estão inferiores aos elétrodos, ao que os elétrodos avaliam. E nós não o vemos.
Mas podemos, se conhecedores em suficiência da fisiopatologia, podemos inferir algumas pistas, nomeadamente no eletrocardiograma. E, por exemplo, quando nós vemos a variação, e é por isso que nós temos especial interesse em ver a variação da frequência cardíaca, a variação da pressão arterial, como correspondentes da hiperativação simpática ou da inibição parassimpática, que é típica nesses pacientes, ou que é característica nos pacientes. Mas de forma interessante, e para ajudar a percebermos o quão complexo é nós definirmos e identificarmos estes fenótipos diferentes, por exemplo, existem trabalhos que mostram que, enquanto nas apneias do sono, com desaturações, etc., existem sobretudo um aumento do tónus simpático em resposta ao evento respiratório, em condições mais subtis, como os aumentos de fluxo, os aumentos, a limitação de fluxo e o esforço respiratório associado a despertar, os RERAs, nesses casos não é tanto o aumento do tónus simpático que ocorre, mas sim uma inibição do parasimpático, o que vai contribuir para um aumento predominante do desequilíbrio autonómico que condiciona uma resposta primeiro neural, portanto neurogénica, e depois transportar isso para o sistema neuroimunitário, que nós sabemos bem que vai interferir depois nos processos inflamatórios, nos processos de... E isso é interessante, porque só aqui nós temos duas origens que podem condicionar desfechos diferentes em pacientes com distúrbios respiratórios de diferentes níveis, entende? Eu sei que isto é complexo falar assim, então um pouco... Perfeito. Eu quero te fazer uma pergunta em cima disso, que é assim, ó. A gente está muito realmente hoje debruçado nessa ativação do sistema nervoso autonômico simpático. Eu quero até dar um destaque que os principais trabalhos hoje que almejam falar sobre exacerbação do sistema nervoso autonômico simpático usam um importante marcador que eu gosto bastante, que é o chamado delta-HF, que é a variação da frequência cardíaca mínima e máxima. E dizendo efetivamente que quando você tem tanto o delta-HF curto quanto o delta-HF longo, ou seja, quando você tem assim, respostas neurais simpáticas muito próximas uma da outra, aqueles pacientes que efetivamente despertam mais vezes, você exacerba o sistema nervoso autonômico simpático por esse delta-HF curto. Mas aqueles pacientes que ficam por muito tempo e tempo prolongado num evento respiratório, que cursam com dessaturação, eles fazem esse delta-HF mais longo, porque ele permanece mais tempo num evento respiratório de apneia, faz uma dessaturação da oxihemoglobina e depois, como quase um mecanismo guinchoso, assim, ele vai recobrar, isso chama loop gain, né? Ele recobra esse sistema dele através desse loop gain, não é o high loop gain que cursa com hiperventilação, é o próprio loop gain de uma alça de correção ventilatória autonômica, né? Para que você exacerbe frequência cardíaca, frequência respiratória, em detrimento de uma pausa respiratória e de uma queda do teu fluxo aéreo. Então, eu te pergunto, Miguel, um paciente com o mesmo índice de apneia e hipopneia, né? Um ele tem mais despertares, o outro tem mais dessaturação. Você consegue prever quem é o paciente talvez mais grave do ponto de vista cardiovascular? Por muitos anos a gente falou que o dessaturador ele sempre foi pior em termos desses desfechos. Mas tem uma importante pesquisadora de Harvard, acho que é de Harvard, que é a Susan Redline, que eu gosto bastante das pesquisas dela, tem falado muito sobre esses desfechos cardiovasculares na mulher, inclusive, porque a mulher tem mais essa autonomia, esse sistema nervoso autonômico exacerbado, propiciando mais quadros de despertares do que o homem. Você consegue pontuar? Você já viu alguma coisa assim? E um IH assim igual. Danilo, aqui só há um problema, é muito interessante e eu vou-te dizer o que penso. Penso duas coisas importantes sobre isso. Uma delas é que isso resulta muitas vezes de uma coisa que eu tenho estudado nos últimos 3 anos, como sabes, é a comorbidade entre insónia e apneia do sono,
e que provavelmente explica alguns desses fenómenos de aumento da atividade simpática, não simplesmente pela apneia e pelo padrão respiratório alterado, mas porque a hiperativação cortical, fruto da hiperarousability da mulher, isso por si só aumenta o tônus simpático. E isso pode explicar a variação que tu colocaste. A questão aqui que leva a uma discussão que tem um tempo infinito ainda para debate é que nós, quando falamos de sistema nervoso autónomo, estamos habituados a falar de aumento simpático, baixa do parasimpático, e isto é muito mais complexo do que isso. Até porque nós temos aumento simpático, baixa do parasimpático em milhares e milhares de redes no nosso cérebro, quando estamos acordados e quando estamos a dormir, a respirar mal. E isso gera-nos uma confusão que nós temos indicadores e temos formas, e isso, esse estudo da Susan Redline, por exemplo, indica isso, e relação com o loop gain, mas infelizmente vou-te dizer que eu acho que ainda não temos matéria suficiente para poder dizer também com segurança de que isto resulta numa hiperativação simpática e isto resulta não, porque é o resultado somatório das ativações diversas. Agora, o que sabemos é claramente que o sistema nervoso autónomo tem aqui um papel fundamental, que nem sempre é patológico, ou seja, não é o sistema nervoso autónomo que vai causar doença. O sistema nervoso autónomo está lá para nos defender, na verdade ele está lá para nos despertar. Só que no meio dos despertares ele gera um aumento da frequência cardíaca, um aumento da pressão arterial, e em diferentes pessoas com suscetibilidade diversa pode gerar, por exemplo, um infarto, ou pode gerar um AVC e pode suscetibilizar para determinadas coisas, não é? Mas posso destacar só mais uma coisa? É interessante nisso que você falou antes do despertar, que existe o movimento e a ativação do sistema nervoso autonômico simpático e também mudança no eletrocardiograma. Esses pacientes ainda eventualmente cursam com bruxismo, que aí você começa a ter o aumento ali da musculatura da mastigação, né? Que em teoria é um sinal para. E é uma isso que eu ia falar agora. É, exato. Que é mais um mecanismo, muitas vezes, de proteção da via aérea, né? Que a gente entende que o paciente está saindo daquele evento respiratório por muito tempo para não dessaturar, mas agora a gente está olhando para esse mecanismo como se você faz repetitivo, às vezes, por muitas vezes à noite, ele acaba não sendo tão protetor assim e também eu também tenho para acabar, eu sei, Milena, já estamos apertados de tempo, mas só para acabar, é interessante falar nisso agora. Não, mas ainda vou fazer uma pergunta importante para os dois, eu vou juntar três perguntas em uma só. Só relacionado, deixa-me só combinar esta coisa da questão do bruxismo, que é... Eu acho que nós vamos ter um tempinho maior, eu acho que nós começamos um pouquinho mais tarde, eu acho que pode ser que ela nos conceda um tempinho maior. Não. E a questão do bruxismo que o Danilo apontou agora também, e que classicamente não, nos últimos anos tem sido dado um ênfase de realmente protetor, etc., eu não concordo totalmente, pelo menos em todos os casos. Eu acho que há casos, aliás, eu estava a discutir com uma colega, com uma amiga também de brasileira há umas semanas, eu em 2007 ou 2008 apresentei uma coisa a dizer que o bruxismo pode ser um epifenómeno do sono normal, pode ser marcador, na minha opinião, um marcador... Hã? Nós conversamos também sobre exatamente, isso. Exatamente, um marcador de doença ou uma patologia em si mesmo. E o bruxismo pode, de facto, porque se o bruxismo fosse sempre protetor, então não havia aquelas pessoas que têm o bruxismo depois de um despertar cortical. E o Gil Lavigne, em 2007, também definiu essa cronologia dos despertares relacionados com o bruxismo. Perfeito. Bem observado. Existem as duas questões. Existe tanto o bruxismo antes do despertar cortical, exatamente, quanto o bruxismo após o despertar cortical. Ou seja, continuamos com a questão. Qual é o ovo e qual é a galinha? Essa continua a ser uma questão importante. Perfeito. Que não sabemos responder. Perfeito. Então, agora eu acho que as pessoas geralmente têm assim, mais noção de como é que é tratado o ronco primário, como é tratada a apneia obstrutiva do sono. Agora, como tratar a apneia obstrutiva do sono sem a presença de ronco? É o tema da nossa webinar.
O ronco, o Daniel pode acrescentar, mas o ronco não determina o tratamento da apneia, quer dizer, o tratamento da apneia é determinado pelo não deveria, e não sabemos exatamente porquê que é, mas a verdade é que, de acordo com a Legis Artis, o tratamento da apneia é tratado com base no índice de apneia para apneia, com base no RDI e com base em toda a clínica que suporta o termo síndrome. Isso. Da apneia obstrutiva de sono, e portanto a sonolência, os déficits cognitivos, o risco cardiometabólico, etc., tudo isso, e portanto não é pelo ronco. Nós não decidimos tratar a apneia nunca pela existência ou ausência de ronco, não é? Concordo, é isso mesmo, a questão é ver o sintoma mesmo, se não tem ronco, se ele veio no nosso consultório ele tem alguma outra queixa, sonolência, fadiga, e a gente se baliza nisso. Nós já falamos, basicamente. Eu até vou sugerir que os dois depois conversem, pensem em escrever alguma coisa sobre esse assunto e sobre outros assuntos, porque eu acho isso muito importante. Bom, então, nós vamos assim, eu gostaria que os dois fizessem considerações finais, só que antes disso, eu gostaria de falar para quem está assistindo, que não é especialista em sono, para que fique atento aos sinais, sintomas que o paciente demonstra. Inclusive, se ele relata que ele está assim, muito cansado, que ele tem muito sono no decorrer do dia, aquele paciente que boceja o tempo todo, está conversando, ele está sempre bocejando, fiquem atentos. Eu acho que é sempre importante a consulta com o médico especialista em sono. E há tratamento para cada caso. Agora, sonolência diurna excessiva e fadiga são aspectos muito importantes a serem considerados e que requerem uma investigação por um médico do sono. Eu gostaria que os dois fizessem agora considerações finais e aí nós vamos finalizar esse webinar, mas que eu acredito que vai ter que ter continuação ano que vem. Tá? Não sei se nesse tema, se num outro tema, mas nós vamos ter que dar continuidade a esse bate-papo entre os dois. Obrigado, Milene. Para mim é um prazer, uma honra estar presente e pelo convite, encontrar o Miguel aí a tantos quilômetros de distância, e que bom que a internet nos une. Quem sabe nós vamos nos ver aí em Lisboa, Miguel. Será um prazer. Tudo bem, Daniel. Obrigado. Olha, para mim também é um prazer. Eu só queria deixar uma nota final, que é, embora nós saibamos e nós utilizemos todas estas características, que são aquelas gritantes das apneias, atenção que nós podemos ter pacientes apneicos graves, sem sonolência, ou pelo menos sem percepção de que estão sonolentos, sem distúrbios cardiovasculares e metabólicos, ou seja, sem aquelas características que nos saltam à vista. E isso obriga-nos a estar atentos e a ter o conceito, por exemplo, sabendo que quando paramos de respirar e o cérebro desperta para nos ajudar, para nos apoiar o regresso à respiração normal, o cérebro pode despertar em muitos locais. Aliás, há o conceito de sono local. E isso faz com que alguns pacientes tenham o fenótipo de sonolência, outros pacientes tenham o fenótipo de disfunção eréctil, outros pacientes tenham o fenótipo de surdez, outros pacientes tenham... E isto é preciso estar atento. E para isso é necessário conhecer, porque não se pode fazer diagnósticos sobre aquilo que não conhecemos. E portanto, é fundamental ser realmente ter acesso a um especialista, se temos dúvidas sobre o que temos, e se não dormimos bem, descansados, e se não temos um sono em que acordemos no dia seguinte com a sensação de que queremos vencer o mundo, então é melhor procurarmos porque é que isso acontece, porque o sono nos foi dado para isso, para nós nos sentirmos felizes. Doutor Danilo, gostaria também de fazer uma consideração final em relação ao tema? Só agradecer mesmo, Mi, estou de acordo com tudo, queria agradecer mesmo, estou à disposição. Muito obrigado também. Então, eu gostaria de agradecer em meu nome, é um privilégio mesmo estar aqui com os dois profissionais que eu admiro muito, eu sei a competência dos dois, então quero agradecer muito, que são muito queridos para mim também. Quero agradecer também em nome da Associação Brasileira do Sono, e a todos também que aqui nos assistem, e lembrando que nós continuamos com atividades até domingo, sigam a programação na www.semanadosono.com.br
www.ecomigo.com.br e também nós temos atividades também direto também no Instagram. E nós desejamos uma boa noite para todos e excelentes noites de sono e um sono saudável que é necessário para uma vida de qualidade. E um abraço para todos, para os três, um abraço. E para todos vocês. Obrigado. Um abraço. Tchau, tchau.